ficar de pé quando o vento forte soprar. Manter os olhos enxutos quando a dor nos visitar. Enfrentar o sofrimento com paciência e coragem, não se deixando arrastar pelo medo, na voragem. Conservar a mente clara no meio da confusão. Não odiar quando a ofensa nos vier em direção. Saber coisas que podiam desmascarar o irmão e poder guardar silêncio com amor e discrição. Não esperar a vingança, mesmo cheio de razão. Não abandonar a luta, mesmo tombado no chão. Amar a todos e tudo, sem a nada se apegar. Servindo, sempre servindo, sem nada, nada esperar. Ter equilíbrio perfeito em qualquer situação. Isto é ser realizado. É já ser Deus em ação. Eu sou o pão vivo, o vosso corpo sou. Estou sempre presente. Eu sou, eu sou. Eu sou a luz do mundo. No velador estou. Eu sou o bom pastor. Eu sou, eu sou a porta aberta, o livre-arbítrio sou, ressurreição e vida. Eu sou, caminho, verdade e vida. Eu sou, eu sou. Verdadeira.